E o Camelódromo Prime já está funcionando a todo vapor. Garanta já o seu box. Abrir meu negócio de bijuterias e acessórios femininos no Camelódromo Prime foi uma excelente escolha. Aqui tem um grande fluxo de pessoas e é um local bem movimentado. Está me ajudando bastante nas vendas. Foi ótima a ideia de ser uma lojista do Camelódromo Prime. Aqui nós temos uma estrutura muito agradável, bem parecida com shopping, temos restaurante, espaço kids. Os lojistas capricharam muito na estrutura, né? Então acho que vale a pena vocês conhecerem. Passa aqui! Primeira fase completamente vendida e agora lançamento da segunda fase com box de 15 metros quadrados a partir de R$ 990. Ambiente climatizado, Wi-Fi, estacionamento próprio, sistema de segurança monitorado com câmeras, localização privilegiada e são poucas unidades, você precisa garantir já o seu. Fica aqui na Avenida Andrômeda, tem preço de camelódromo, mas jeito de shopping, venha conferir.